É um teste que eu tô fazendo para um campeonato que eu estou organizando. Bora, galera, dá o que aí? Bora começar. É um torneio que eu tô fazendo, um teste que eu tô Let's bora. organizando. Ah. E é eliminatória, tá ligado? Tipo, a gente fez desde Pai, a né? SMG, aí a gente entrou em AR e agora vai entrar em Shotgun, tá ligado? É tipo, vai nas seis categorias de armas, tá ligado? Aí não pode entrar se por acaso Papa, não eu não entrou no posso começo. entrar. É, não pode entrar porque não entrou no começo. Pera, esses mapas? Deus! Talvez ele me substitui, porque eu tô, sei lá, saindo Não, não ali. pode não. Se você abandonar, eu vou tirar seus pontos. Beleza. Vamos lá, começou, gabarito. Aí depois Bora, vamos ver. eu te explico melhor depois, Nine, porque é muito complicado explicar sem eu tá jogando mesmo tempo e o leque começou. Oxi! O cara. Já foi, ele. Ah, posso entrar sem valer nada, não? É porque eu tô exemplificando, eu tô simplesmente dando um exemplo numa micro torneio com seis participantes para mostrar como é que seria o ranking de acordo, tá ligado? Um tirinho de 12 da Mag 7. Eu sou muito bom de 12, puta que pariu, velho. Ó, isso é muito bom de telar também. Já tá dando as teladas com o monstro Ah, nasceu do lado agora. Eita. invulnerável, filho da puta. Eu esperando ele sair, ele não saiu. Se eu tenho de 12, não sei como. Você dá uma rolada assim. Ai, Você tá o meu atrás do cara. levo! Puta merda. Que mentira! E o ruim que aqui é de 12, tá ligado? Aí não tem spot certo. Porque todo mundo vai ficar Todo de mundo longe. de mags. Oxê, tinha um no chão? Ah, não. Há um Obrigado, teco que amigo. você deu, velho. Levamos mais de todos. Que isso? Nada a ver com isso. Que isso? Olha o lag. Tem um cara nas minhas costas, não tem? Sei Meu lá. Deus, que mentira. Morre logo, moleque. Que isso? Safado me deu uma coroa. A tua sorte de lagoa, senão tu tinha morrido com essa coroa. Vou morrer, pô. Tem alguém campeando ali atrás de mim ou é impressão minha? Olha o Tá, tanto de merda, só isso. nego, vixe. Quem vai ser o Nossa. mito aí? Porque é Tem muito negro. como não, é. Muito negro. Double kill. Tá todo mundo ali dentro. Se prepara Vem para. aqui, vem cá. Ai, ai, ai. Triple kill. Amém, mano. Poxa. Vem esse cara na minha foto. Você ia mostrar na minha frente? Puta que pariu. Meu Deus! Ah, por dois, quem mano. foi Porra. que me, quem foi que me atrapalhou, velho? Quem foi o filho da puta burro? Ai, meu Deus. Foi esse cara, não. O cara nasce, já vai pra ele, feito conflito. Merda! Vocês estão mirando em mim, velho. Vocês são muito filho da puta. Vocês estão vendo o cara de branco? Tô virando o cara de branco. A uva mais chamativa. Morre, morre não. Se o cara no chão, você dá tiro no cara. Ah, papai de puta que pariu. Puta que pariu, mano. Ah, moleque. Eu não tô tá de Moleque foi capado. Ui! Ah, velho, eu tô três aqui. Papo, meu. Oxi. Você Vamos viu pegar isso? esse aí só de brinco. Meu senhor, não acreditou que você. Porra, rapaz. Putz. Amém, mano.
Só tem eu nessa desgraça. Ah, que mentira! Ai, Deus. Ele me matou rolando! Que bicho cagado, velho! Fui eu que me derrubei. Tu atirou no filho da puta do Lion e acertou em mim. Aham. Isso que eu vi mesmo. O cara é anti-12, mano. Que mentira. Nossa, não deu pra papá. Esse Lion tá ninja. Só tô vendo nego vir em costa aqui. Esse fly, bora, mano. Esse cara tá. Ah, que mentira. Eu tinha que matar esse cara, porque esse cara tá foda. O heragem dele tá. Olha que mentira, velho. Essa caixinha já era de proteção, esse Red Glitch. Ah, mano. Ah, nem. Matei. Vou pegar essa bala aqui que estão no puta merda. Tá todo mundo cagado ali. Olha o tanto de nego aí. Ah, véio. Meu Deus, velho. Já toma 3 tiros de 12, dá pra poder pegando e não cai no chão. Esse você tomou na cara. E não morreu. Pá na cara, ele tá de boa. Porra. Vocês estão morrendo lá, hein, velho? Tão morrendo muito vocês aí, porra. Dá frag também não, porra. Ah. Eu tô. Sei lá. Tem jogar de 12. Valeu por ajudar o dragão, hein? Dragão é o último cara que tem que ser ajudado. Quantas etapas tem que ser aqui? Merda! Lag demais. Vai, sim. Dragão ruim. Bad kill. Puta que pariu. Que lag, puta que pariu. Não tem como mais estranhado daqui. Aí, eu tô no meio dos caras aqui. Que mentira, Marco, o povo morreu. Adoro papar esse carinha. É, e esse cara aqui também é me derrubar, me papar, hein? Vai se fuder. Acabou a munição. Vou lhe ajudar. Você tá cheio. Muito. Boa, fui catar a munição. Toma, seu filho da puta. Oxi. O cara estourar. Só subiu tudo aí. Tá de brincadeira que tu vai me roubar. Eu vou lhe fuder, viu, seu filho da puta. Toma. Toma. Toma aí, ó. Toma aí, ó. Toma aí, ó. Não, toma nada. Eu tinha que recarregar minha arma. Aí eu tinha que te dar coronhada. Não podia te dar tiro. Não, não. Ah, não. Você não fez isso. Você brincou não, agora. Ah, não acredito, mano. Meu irmão, vocês são muito ruim. Vocês são muito ruim mesmo, velho. Errando nas costas dos caras, vocês estão errando, velho. Eu tô lagado, por isso que eu tô errando.
Vai, desculpa de vocês aí. Eu tinha que fazer isso, velho. Nem acredito. Cai no chão. Muito cagado, ele conseguiu escapar do meu tiro, me papou, mas tem vingança. Olha o cara se virando outra vez. Tem vingança, tem vingança. Você papou, né? Tô vendo. Tô falando que trem de sol é uma putaria. Enemy down. Triple kill. Uhul. A luz do cara é Snipe. Eu tô botando no gato. Nossa, como é que você foi de guião desse cara? Vem cá. Tomei aqui do... Não, que mentira. Ele chegou antes, velho. Como que é essa ping. Porra, mano? Aqui tá tão lag que dá aquela tela preta, tá ligado? Deslagada. E o ping se acertando, tentando se acertar. Tô ali, Magro. Fiquei parado. Eu vi. A tela aqui fechou. Como se fosse um jogo de tomadole. Ah, que mentira. Tu sabe o que tu fez aqui? Tu deu uma andada, velho. Tu faz uma teleportadazinha aqui que eu nem te vi chegando. Pô. Quando eu vi, só tava correndo. Da próxima vez eu vou de Max 7 também. Eu falei pra você que você ia se arrepender. Eu também, que você ia tomar uma surra. Que... Olha o cara que eu falei pra você que você ia se arrepender. Eu falei assim, você vai tomar uma coça ainda. Oxe, tomou duas e não caiu. Mas eu caí. Ah, que mira! Acertou o HS ainda, filho da puta. Ui. Meu irmão, que lag foi esse? O cara tá da puta! Valeu. O cara parou no vento aqui, velho! Ah, que mais uma bugada, velho! Que isso? Acredita! Acredita! Tanto. Que mentira, caralho! Filho da puta de sorte! Ah, mano... Tem um cara aí, viu? É. Os tiros da... Ai, bicho. Só duas, pô. É, não. Só duas pra matar esse dragão. Não tem base, não. Olha que lag, velho. Misericórdia. Uma três. Eu nunca sei quando é a sombra e quando é o cara, velho. Eu tenho que treinar mais, meu Mijutsu. Era fazer o Kageruchi. Olha isso, velho. O tiro não saiu. Porta, magaça. Porta, magaça. Ah, mano. Isso deve ter sido lag, velho. Na certa, não tem muito ter saído. Opa, eu peguei uma mais uma. Tem uma snipada aí, mano. Essa sua atira mais rápido, né? De isso, não. Né? Puta merda. É técnica pura. Ah, do mago. Ah, é. Ah, vou pegar a do mago na cima mais rápido. Olha isso, olha, velho. Tá parando muito tempo os caras. Vai andando, o cara leva o tiro, não sei se morreu. Olha isso, velho.
Não sei pra que eu pago essa GVT, velho. Se for não pagar, eles cortam dele. Ó, velho! Não, não! Oi! É muito morreu, novato mano. Ainda na 12. Tem muita técnica, sabe? Oh, lagado ainda tem vantagem. Nossa, que coisa aqui! Não acredito! Eu matei aqui, cara! Ah, vamos embora! Vamos embora agora! Vamos embora! Já mitou o que tinha de mitar, né? Meu Deus, que mentira! Esse bicho levou dois tiros e não morreu? Eu acho é pouco. Eu sou peitão assim. Ó, o cara tá aqui, o Dante lá na frente. Ah, que mentira. O cara me matou. Tu deixou o cara vir pra minhas costas, porra. Olha, eu 240. 240 e pico. Tá explicado porque eu morri ali. Nossa. LOL. Ela tá com ping menor. Olha que suru, meu Deus. Deixa eu entrar aqui. Vem cá. Eu vou pra frente. Meu Deus. Na 12. Nossa, velho. Eu vou de QBS agora. QBS. Vem cá pra ensinar vocês como é que joga de QBS. Errei. Errei novo. Ensina aí. Agora. Nossa, você tomou uma beça. Ficou de boa. Olha lá. Puta merda. Não! Roubaram dois. Que mentira. Eita, eu caí. Eu caí. Eu caí, foi. Nossa, 400 de ping. Não, você ficou parado aqui. Nossa, 480 de ping e depois voltou agora. Ah, velho, isso aqui não tem como dar, velho. Tá, que pariu. Mentira, velho. Não, velho. Vem cá. Não, é mentira. Não, valeu, falou. Não, vem cá. Deve sobrevive agora. Depois dessa, você não é sobrevivente, não. Não, velho, que mazela. O ping dele subiu de um jeito agora que eu não consegui matar ninguém mais. Onde demais, Fred. Double kill. Como é que eu errei? Pô, faz um ponto. É sempre dois. É sempre dois. Toma! Ficou bonito no vídeo.